Estudamos sobre bordas algumas vezes durante o curso, sempre lembrando que retornaríamos ao assunto. Agora veremos mais a fundo como as bordas funcionam e a diferença entre borda, sombra e contorno. A borda ocupa um espaço chamado border box, que vimos no começo deste capítulo e que não compreende a margem do elemento. Enquanto isso, a outline ou linha externa ocupa a margem do elemento e pode ser rente à borda, substituí-la ou ter um espaço entre ambas chamado de offset. Enquanto isso, a sombra ocupa o espaço exterior à content box. Isso significa que mesmo que um elemento possua fundo transparente, a sombra não será vista inferior a ele, mas recortada pela caixa. Para aplicar um efeito de sombra a um texto, utilizamos a propriedade Text Shadow. Para criar bordas, podemos atribuir os valores de estilo, espessura, cor e raio. Uma borda definida apenas com o estilo herdará a cor atual do elemento e terá a espessura definida como média. Mas podemos definir a cor personalizada da borda e seu estilo, além da espessura em pixels. A propriedade Border Style, estilo, é obrigatória para a criação de bordas. Para conferir uma lista completa com os estilos de borda, acesse o link que aparece na tela. Todas as propriedades devem ser atribuídas numa declaração abreviada. As propriedades da borda podem ser ainda definidas de forma individual. É possível ainda definir bordas individuais para cada lado do elemento. Neste exemplo, as bordas individuais são declaradas utilizando a abreviação, mas podemos ainda declarar cada propriedade para cada borda.
A propriedade border radius define o arredondamento dos cantos da borda e pode ser definida em porcentagem ou em pixels. Um valor de borda definido em porcentagem gerará uma borda circular em elementos com largura e altura iguais, ou seja, quadrados, e uma borda elíptica em elementos com altura e largura diferentes, ou seja, retangulares. O raio pode ainda ser definido em bordas individuais. Entretanto, neste caso devemos definir duas bordas que representem um dos cantos do elemento. A propriedade outline funciona exatamente da mesma maneira que a propriedade border. A diferença é que as duas podem estar presentes simultaneamente em um elemento, estando a borda dentro do espaço da caixa de borda e a outline dentro da margem. A outline pode ainda possuir um espaçamento entre a borda. Se o valor de offset for omitido, a linha externa ficará rente à borda. A outline não possui raio e o offset deve ser declarado à parte da declaração abreviada. A propriedade border image permite definir uma imagem ou um gradiente para a borda. Neste exemplo, estamos criando uma borda com gradiente. Note que declaramos primeiro uma borda sem cor. Em seguida, definimos a cor com a propriedade border image. Atente para os seguintes detalhes. Primeiro, a propriedade border image só produzirá algum resultado se um estilo e uma espessura forem definidos para a borda, como no exemplo. Se a propriedade color for definida, seja individualmente ou na declaração abreviada, antes da propriedade border image, ela será substituída. Se a propriedade color for definida depois, ou seja, abaixo da propriedade border image, ela substituirá. Portanto, border image não produzirá efeito. No exemplo, note que definimos o gradiente, em seguida passamos o valor 1. Esse valor é referente ao slice. Uma borda de imagem precisa pelo menos de um recurso, ou seja, a URL de uma imagem ou gradiente, e de um valor de slice. O valor de slice divide o fundo da borda em 8 partes, sendo 4 lados e 4 cantos, e define como este fundo será recortado para se ajustar ao espaço da borda. O resultado produzido pela propriedade slice dependerá do tamanho do elemento, do dimensionamento da tela e do conteúdo utilizado na borda. Para utilizar uma imagem de arquivo na borda, basta chamarmos a função URL. Após inserir uma imagem de borda a partir de uma URL, talvez seja necessário alterar o valor do slice para ajustar a imagem. Esse valor dependerá do tamanho e das proporções da imagem. O atributo border image possui algumas propriedades que nos dão maior controle sobre o resultado final. A propriedade border image outSeed define o espaço vazio entre a borda e o elemento. Neste exemplo, um espaço vazio de 10 pixels será visível entre a borda e o elemento. Isso pois a borda já ocupa 10 pixels. A propriedade border image repeat define o ajuste da imagem dentro do espaço da borda. Os valores podem ser repeat, round, space e stretch. A sombra criada com a propriedade Box Shadow ocupa a parte exterior à caixa da borda, de acordo com os valores passados, e deve ser definida com uma declaração abreviada. Os valores são declarados na seguinte ordem: deslocamento horizontal,
desloca a sombra para a esquerda ou para a direita ao passarmos valores negativos. Deslocamento vertical, desloca a sombra para baixo ou para cima em valores negativos. Desfoque, produz um efeito de névoa na borda da sombra. Se definido como 0, a sombra terá aspecto nítido, idêntico ao da forma do elemento. Espalhamento, aumenta o tamanho da sombra em relação ao elemento. E cor, define a cor da sombra. Se omitido, a sombra herda a cor atual, definida no elemento, na classe, etc. O valor do espalhamento pode ser omitido. Nesse caso, a sombra extrapolará apenas a quantidade definida no desfoque. Podemos ainda deixar a sombra menos aparente, atribuindo à cor uma certa quantidade de transparência. E podemos aplicar quantas sombras desejarmos a um elemento, apenas separando suas declarações por vírgula. Como dito, a propriedade Box Shadow é criada apenas no espaço exterior à margem, sendo recortada pela caixa. Para aplicar uma sombra a um texto que acompanhe seu contorno, devemos utilizar a propriedade Text Shadow em uma declaração abreviada. A propriedade Text Shadow cria uma sombra que não é recortada pelo elemento. Se o texto for transparente, será possível ver a sombra por baixo dele. Neste exemplo, temos um texto de cor preta com duas sombras definidas sem desfoque, com deslocamentos e cores diferentes, uma sombra magenta e uma sombra ciano. Para vê-las, deixamos o texto com 50% de transparência.